Bem, galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí. Vamos sentar o chulé aqui. Não vai ser volume final, volto a repetir. Beleza, pessoal? Vai ser só um testezinho aí de uma musiquinha bacana aí pra vocês perceberem aí. Coloque no fone de ouvido ou no system de vocês pra vocês sentirem o agudo, grave e médio. Grave, médio e agudo, né? Vai estar na mesa, como eu gosto de botar, pra ter uma percepção no agudo. Que o agudo do próprio aparelho não é bom, né? Quem tem o Max 9000 sabe como é que é o negócio. E é isso aí. Bora lá? Minas Paredões. Se prepara, mulher. É o seu momento. DJ Ícaro Gabriel, o terror dos modinhas. Eu vou fazer duas músicas em sequência aqui, pessoal. Espero que não dê direitos autorais aí, né? Nessas duas músicas aqui. Vai ser duas músicas porreta aqui. Beleza, pessoal? Bora lá, então? Nego já. Quer esquecer sua ex-mulher? Vem pro cabaré. Vem pro cabaré. Vem pro cabaré. Quer esquecer sua ex-mulher? Vem pro cabaré. Vem pro cabaré. Vem pro cabaré. Aqui é assim, só tem mulher gostosa, o reduto das poderosas. Não tem perreco, não tem fofoca. Se tiver mulher, eu pago e vou embora. DJ Ícaro Gabriel, o terror dos modinhas. Toma. Quer esquecer sua ex-mulher? Vem pro cabaré, vem pro cabaré, vem pro cabaré. Quer esquecer sua ex-mulher? Vem pro cabaré, vem pro cabaré, vem pro cabaré. Aqui é assim, só tem mulher gostosa, o reduto das poderosas. Ai, delícia, gostosa. É isso aí, galera. Vamos engatilhar aí o outro vídeo aí. Outra música já em sequência aqui. Pra finalizar o vídeo aí. Escuta no system de vocês. Ou no fone de ouvido, como vocês preferirem. Beleza, pessoal? Sente a pancada do bicho aí. Eita, nós. Grave bem o que eu vou te falar. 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 Grave bem, raciocínio que vai te levar além. Vem que tem nova live.
DJ aqui também é mais de 100. O comboio vem gritando amém. Motor nervoso partindo rumo a Nova Jerusalém. Mira nessa vibe que abala as estruturas. Dá licença, meu senhor, venho resgatar as ruas. Chega de viver na quina, na droga loucura. Sei bem o que tu busca, o nome disso é a cura da situação que te machuca do passado. Família, briga, destruição, mano, eu tô ligado. Essa fita não quer dizer que foi nocauteado, mas entendo, inimigo tem 1 metro quadrado. Existe um que fortalece, conforta o desesperado. A briga, o deixado, segue o choro do injustiçado. Enche de esperança aquele que foi derrotado. Ama eu e você mesmo inundado de pecado. Negou? Por favor, escute bem o som que ecoa. Papo sério de irmão, de quem quer te ver de boa. Levanta a cabeça pra que não caia a coroa. Você é imagem e semelhança dele e não é à toa. Grave bem o que eu vou te falar. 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 Grave bem. Ouve, grave bem, deixa essa tal de zica, essa treta, essa sua fita cheia de malícia. Fita repetida, essa história de todo dia. Gravação já ouvida de quem eu sei queria mudar de vida, mas só queria, não é possível que tu congelou. Parou com a vida e a morte mais alto gritou. Grave, vivente pelo que acaba. E mais uma triste história acaba por causa de nada. Triste é ver hoje, tem muito tempo pra escolher quem nunca foi avisado. Escute o que vou dizer, sua vida é uma chance porque não vai ter outra. Se ficar moscando, sua morte invade, vem de touca. Tudo acabado, né? Nada disso, tudo gravado. Volta a fita, pois a vida cantou mais alto do seu lado. Bem predominante, te levou aonde nós chegou, ao melhor da vida, onde Deus te colocou. Ha. Grave bem o que eu vou te falar. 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 Grave bem. É grave o que cê ouve, o que cê vive, o que cê busca incansavelmente andando em declive. É grave toda a situação aí de fora, a escuridão e o sofrimento que domina e te apavora. Vejo seus olhos vidrados nas onças e nos peixinhos. Intratec na mão, roleta russa pode vir. Inspiração delirante no pó da disposição e o movimento em direção à rotina da solidão. É a função do lado errado, planos executados. Várias vezes enxerguei você e a morte lado a lado. Infelizmente essa mente que traz condenação e gravemente ferido, mais um guerreiro vai pro chão. Mas grave bem as palavras sagradas no coração. Grave bem os antigos provérbios da salvação. Hoje a fumaça vai e vem, várias noites perdição, mas cê não sabe do amanhã e só Jesus é direção. Grave bem o que eu vou te falar. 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 Grave Vocês viram aí, pessoal? Que gravão da porra, hein? Deus me livre. Pra vocês terem uma noção, se vocês ouvirem algum ruído aí de fundo, não é do Max 9000. É as coisas que tremem aqui dentro. No volume 22 aqui, como vocês viram aí no vídeo. Como eu sempre digo, botem um fone de ouvido ou coloquem no som de vocês aí pra vocês terem uma percepção no grave aí. Que aí vocês vão sentir que poder tem essa máquina aqui. Que tem uns fanboy maluco aí que vão dizer, como é que vão dizer? Esses sons modernos de hoje em dia é um lixo.
né? Como tem alguns apestados aí que vão ter a cara de pau de visualizar o vídeo do cara e fazerem um vídeo lá falando mal dos aparelhos novos de hoje em dia. Mas eu nem esquento a cabeça. Cada um, como eu sempre digo, como eu falei nos primeiros vídeos, cada pessoa que faz o vídeo no canal aí tem o seu público. Tem os puxa-saco, óbvio, né? Os puxa-saco fanboy da peste aí, mas tudo bem. E outros que querem fazer um vídeo de boa aí sem estar alfinetando nem outro aí nos outros canais, né? Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E é isso aí. Fiquem com Deus aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Em breve vai ter vídeo aí. Quase no volume final aí. Tô pensando em descer essa caixa de cima aí. Como ele tá em efeito torre. Tô a fim de descer ele para baixo. Para deixar as duas caixas uma do lado da outra. Beleza, pessoal? E é isso aí. Tô pensando ainda, eu tenho que fazer a estrutura para botar ele embaixo, como eu mostro para vocês aqui, ó. Como eu fiz a estrutura para botar as caixas no ar, não tá diretamente no chão. Tem as rodinhas para poder transportar para qualquer lugar aqui de dentro de casa. Aqui tem duas camadas de coisa para poder suportar o peso dessas duas caixas aí. Mas em breve, quando eu for descer a caixa de cima dessa daqui, eu vou usar uma plataforma dessas aqui e vou botar as mesmas rodinhas para ficar anivelada as duas caixas juntas. Beleza, pessoal? E é isso aí. Para ter uma percepção melhor no agudo e no médio. Porque como a caixa está com um efeito torre aqui, vai dar uma distorçãozinha aqui embaixo. Aí só vai ter grave aqui embaixo e o agudo e o médio vai estar meio escondido. Por causa da distorção da sub, né? Mas é isso aí, pessoal. Vou ver mais pra frente o que eu vou fazer com essa caixa de cima aí. Se eu boto ela uma do lado da outra ou deixo assim como tá. Mas se vocês perceberem aí, aqui vai ter uma percepção melhor porque ele tá no alto, né? Vai ter um agudo e um médio bem definido com a mesa, né? Volto a repetir, com a mesa. E aqui embaixo vai distorcer por causa da sub aqui embaixo. Vai estar aqui, na parte de cima aqui, vai interferir muito no agudo e no médio. Né? Aí vai ter muito mais grave aqui embaixo, porque como aqui joga muito ar dos dutos aqui, na parte de baixo, vai distorcer aqui embaixo. E fora a sub aqui embaixo, vai distorcer muito mais ainda. Aí vai saturar o microfone e não vai ter qualidade aqui embaixo. Então botando as duas caixas uma do lado da outra, vai jogar o agudo e o médio livre, sem distorção aqui embaixo, por causa que a sub tá aqui em cima, né? E como as duas caixas vão estar uma do lado da outra, não vai ter distorção. Vai jogar um grave bem mais forte. Porque as duas caixas vão estar embaixo, né, pessoal? Vai estar as duas caixas embaixo, então vai ter uma percepção no grave bem melhor do que em efeito torre, né? Aqui tá efeito torre, que é o único modo que eu tive para poder botar aqui dentro de casa, né? Mas eu tô pensando em desfazer o modo torre e botar como tem que ser, uma do lado da outra. E é isso aí, pessoal. Forte abraço a todos aí, fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Em breve farei vídeos aí com volume um pouco mais além do que o volume que eu estou mostrando para vocês aqui. Quase próximo do final. Não sou de muito volume final não. De vez em quando é bom dar uma puxadinha nos aparelhos, mas não é sempre. E é isso aí. Forte abraço desse amigão aqui, Luiz Antônio Audio System. Assistem o vídeo até o final, ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo no canal, beleza, pessoal? Forte abraço a todos aí, fiquem com Deus, tchau, tchau e até breve com mais vídeos aí, tocando músicas porreta aí, só pancadão aí, galera. E é isso aí, forte abraço aí desse amigão, tchau, tchau e até o próximo vídeo.